prazer estar com vocês de novo, senhores e senhoras debatedoras, debatedores, que se propuseram esse exercício que é extremamente importante. Debate não é um combate, só que é um combate de ideias. Essa semana, um garoto de 16 anos, lá em Aracruz, no Espírito Santo, pegou as duas armas do seu pai, que era policial, invadiu uma escola, duas escolas, e atingiu 17 pessoas, matou 4 até agora, das pessoas que morreram. Uma das coisas que o pai dele deu para ele de presente foi o livro Mein Kampf, que era o livro Minha Luta com Hitler. Esse livro tinha sido proibido de vender ele há muitos anos. Acho que foi em 2012, 2013, 2014, por aí. Eles voltaram a autorizar de ser vendido. Hitler tinha uma capacidade de convencimento para o mal inigualável. E quando você semeia certas ideias, você pode ter certeza que se ele encontra coração fértil, mente fértil, elas vão produzir tragédias. O nazismo, os totalitarismos, tudo aconteceram porque essa ideia, principalmente na cabeça e no coração dos jovens, produziu muitas tragédias. Então, o que acontece? Nós temos que criticar tudo. Da mesma forma que nós temos que saber que existem coisas que são indiscutíveis. Simplesmente elas não devem ser aceitas. Por isso que eu falo, nem sempre a gente debate tudo. Porque tem coisas que simplesmente você não debate. Porque ela simplesmente tem que ser, não existe o relativo dela. Ela não pode ser relativizada. 6 milhões de pessoas mortas não podem ser relativizadas. 700 mil pessoas mortas não podem ser relativizadas. Entende? Então, assim, vocês têm uma força muito importante na mão de vocês. Vocês são, não só o presente, mas o futuro. Futuros deputados, senadoras, médicos, médicas, advogados, advogadas, sei lá, o que vocês querem ser. Só que está na mão de vocês fazerem essa construção. A única coisa que vocês não podem fazer daqui para frente, na vida de vocês, é ser omitido. Como disse o Dr. Martin Luther King, o que me incomoda não é o grito dos maus, mas sim o silêncio das pessoas boas. Então, bora ouvir as pessoas boas, é isso aí. Parabéns para você. Muito bem, pessoal. Obrigado, professor Flávio. Muito bem. A gente vai dar início agora, então, ao debate. Família, tudo certinho aí? Beleza? Gustavo, está pronto? Então a gente chama agora o debatedor Gustavo, que vai fazer a primeira fala da afirmação. Certo, bom dia. Então eu sou o Gustavo e eu vou fazer a afirmação sobre a neurotecnologia supera as questões étnico-religiosas. E a gente deu ênfase na parte ética e não tanto na parte religiosa, porque conversar sobre religião é complicado e existem muitas religiões no mundo atualmente. Então, tem religiões que vão abraçar totalmente o uso de tecnologias, assim como religiões que não vão querer nada de tecnologia. É diferente da ética, que é uma coisa mais globalizada, mais um consenso maior, né? Então, a gente vai dar ênfase na parte ética e, para começar, a neurotecnologia, o que ela é? É a junção da neurociência com a tecnologia e ela é o uso das tecnologias que vão estudar o cérebro humano. E além de estudar, também vai fazer monitoramento, controle, né? E a principal que é exames preventivos de doenças, essas coisas. E existem duas técnicas hoje em dia de neurotecnologia, que é as técnicas invasivas e as não invasivas. As invasivas, elas usam eletrodos em cirurgias, e as não invasivas, elas são usadas de forma a parte exterior do nosso corpo. Então, o primeiro argumento que a gente pode usar como afirmação de que a neurotecnologia realmente supera as questões ético-religiosas é a questão da acessibilidade. A neurotecnologia, ela dá uma acessibilidade muito grande para as pessoas que têm alguma doença cerebral ou não possui algum membro do corpo. Então, hoje em dia existem braços robóticos, cadeiras de rodas mecanizadas e as pessoas utilizam da neurotecnologia
para poder facilitar fazer tarefas simples do dia a dia. E, bom, esse foi o nosso primeiro argumento. Ok, chamamos agora o primeiro debatedor da oposição, Matheus Vinícius, para fazer uso da fala. Bom dia, Yuri. Eu sou o Matheus, vou debater o tema sobre a neurotecnologia supera as questões éticas e religiosas. De fato, é realmente lindo pensar que você poderia ter uma doença que não é curável, mas você poderia curar, você poderia ter o braço amputado, você poderia ter seu braço próprio. Mas algumas questões têm que levar à tona. Por exemplo, o preço e, principalmente, a acessibilidade não é tanto. Ao contrário do que o Gustavo falou, é realmente, você tem mais acessível por isso. Porém, é um grupo restrito de pessoas. É pessoas que podem pagar, é pessoas que têm esse direito de poder ter essa saúde nas suas mãos. Não é acesso a pessoas comuns, como pequenos estudantes, ou pessoas que não têm tanto direito, ou pessoas mais pobres de renda. Uma pessoa que tem acesso ao SUS, você não vai ter esse tipo de tecnologia tão mais acesso, mas por essa diferença de preço. E por mais diferença de preço e por não ser tão acessível assim. Portanto, esse é um fato que deve ser levado em conta quando você pensa em neurotecnologia. Além de mais, a gente também tem um caso de invasão em privacidade. Você meio que você deixa a informação, você deixa aquilo entrar em você, por exemplo. Se você tiver um chip dentro da sua cabeça, você e ele puder ler essas memórias, vai poder ler, ele lê essas memórias, vai ser compartilhado na rede. E se você vazar? E se, por exemplo, isso acabar espalhando para algum lugar? Você vai ter todas as informações de dados, todas as suas memórias sendo vazadas para o mundo, segredos compartilhados, senhas, toda a sua vida foi compartilhada, foi exposta ao mundo. Portanto, eu acho que esse tema ele é extremamente complexo e essas questões que foram faladas agora por mim são questões que devem ser levadas à tona. Então, por isso, achamos que a neurotecnologia ainda não supera a ética e a religiosidade. Ok, Matheus. Agora a gente chama o debatedor Hugo, da equipe da afirmação. Bom dia, eu sou o Hugo e eu vou falar agora, contra-argumentar o que acabei de ser dito pelo Matheus. Bom, basicamente relacionado a questões financeiras. Bom, a neurotecnologia, como qualquer tecnologia que está no seu início, realmente é algo bastante elitista, é difícil, porque ela tem muito investimento. Então, realmente no início do processo é bastante elitista, só algumas pessoas têm o acesso. Mas com a normalização, com mais investimento, com a vinda de novos meios de produção, isso poderia acabar sendo integrado às normas públicas e a outro tipo de contato. Bom, e agora em relação à questão da privacidade. Já tem estudos relacionados a isso que buscam impedir esse descuido, porque realmente a questão de neurotecnologia precisa ter direito, precisa ter suas próprias normas. Então eu trouxe até aqui uma iniciativa que muitos estudantes da Universidade da Colômbia, dos Estados Unidos, estão tentando começar a inserir também como normas para utilizar a questão da neurociência, das neurotecnologias, como a iniciativa do Neurodireitos. Basicamente, eles iriam integrar de constituição de leis novas formas de você precaver sobre esse tipo de descuido, como para preservar sua dignidade, preservar sua imagem e todo esse tipo de vazamento. E os três principais tópicos sobre isso seriam o direito à identidade pessoal, que seria basicamente você ter seus dados seriam resguardados, o direito à privacidade mental, que também tem a ver com esse resguardo dos dados, e o direito à proteção contra viés algorítmico. Tudo isso são termos bastante recentes, novos, da mesma forma que nós não temos leis muito claras sobre a nova tecnologia, como a internet, esse tipo de coisa. Isso seria coisas que deveriam ser bastante estudadas, bastante analisadas para o futuro,
e discutidas em parlamentos, esse tipo de coisa, para entender bastante sobre isso. E ok. A gente chama agora o debatedor Pablo para fazer a segunda fala da oposição. Bom dia, meu nome é Pablo e eu vou falar, minha fala vai ser de oposição em relação ao tema. Eu queria começar falando um pouco sobre a questão de segurança, né? Por ser uma tecnologia que é relativamente nova, uma das principais preocupações em relação a ela é a questão da segurança para quem vai utilizá-la. Por exemplo, implante no cérebro, que empresas privadas podem querer criar chips e querer fazer esses implantes, né, em pessoas para poder utilizar essa tecnologia. Bom, ainda tem uma grande preocupação em cima disso, porque tem que ter muito cuidado quando se mexe com coisas em relação ao cérebro, por conta da, né, da fragilidade e da importância que ele tem em relação ao corpo. Por exemplo, se der algum defeito, quais vão ser as consequências de quem está usando, como vai resolver, né, porque a pessoa ela colocou um chip no cérebro, né, por exemplo, nesse exemplo que eu estou dando, ela colocou um chip no cérebro, como que ela vai fazer para, por exemplo, se der defeito e não vai funcionar mais, como que ela vai fazer para tirar aquilo, se estiver prejudicando ela. E também tem esse outro ponto, né? Caso alguém tenha interesse em pôr e posteriormente queira, por exemplo, tirar, como vai ser realizado isso? Tudo isso depende muito da segurança que estão colocando nessa tecnologia e também como vão fazer para... Como posso dizer? Em relação a, por exemplo, o dinheiro, vai ser cobrado para fazer essa retirada do chip, caso a pessoa queira? E quanto tempo isso vai demorar? Essa questão de segurança, para mim, é um dos principais pontos que vai contra o nosso tema. Que, para mim, parece algo que realmente pode ajudar muito a humanidade, mas é algo que tem que ter muito cuidado, porque, querendo ou não, o cérebro é uma parte muito importante e tem que ter mais estudo em cima disso para depois, tipo, lançar pro mercado, para vender ou coisa do tipo. É isso, meu primeiro argumento. Ok. A gente chama agora novamente o debatedor Hugo para a segunda fala da afirmação. Bom, como eu já havia falado um pouco sobre a questão da iniciativa de temor de direitos e dessa questão da privacidade, da segurança dos dados, eu gostaria de trazer um exemplo real de como seria utilizada a neurotecnologia. Eu peguei essa reportagem do New York Times, da Pamela Look, que basicamente conta sobre a história de um homem chamado Punch, lá nos Estados Unidos, que em 2003 ele sofreu um acidente, acabou fraturando uma parte do seu cérebro e perdeu a capacidade de fala. Então, depois de muitos anos, ele já estava com desesperança, né, de conseguir retornar essa capacidade. Mas então ele se inscreveu em uma das iniciativas de uma universidade, a Universidade de Califórnia, que trazia essa questão de neurotecnologia. Então, lá na universidade, o que eles fizeram? Eles utilizaram o estudo da neurociência, eles captaram os sinais possíveis restantes do cérebro dele relacionados à fala, e depois de cerca de 94 dias, eles instalaram uma espécie de chip, que não era necessariamente dentro do cérebro, era mais na parte externa aqui, que eu utilizo na neurotecnologia, para enviar e estimular esses neurotransmissores do cérebro para ele conseguir retornar essa capacidade de fala. Porque eles basicamente fazem uma varredura de todos os neurônios e transmissões que ainda funcionam no cérebro e depois disso eles vão e começam a estimular cada vez mais. Depois disso, depois de alguns meses, eles foram conectar o cérebro dele junto com uma máquina que basicamente ela relacionava esses neurotransmissores com os pensamentos dele, tipo, quando ele queria falar alguma coisa, acionava um neurotransmissor específico
E essa notação específica fazia reproduzir a palavra na tela. Então, ele, mesmo depois, a partir de 2003, ele tinha completamente esperança de retornar à capacidade de fala, e graças à neurotecnologia ele teve essa oportunidade de voltar a se comunicar com a família dele, voltar a ter uma relação mais próxima, porque realmente a neurotecnologia pode ser a solução para muitos problemas que nós não temos soluções atualmente. Basicamente isso que eu gostaria de falar. Muito bem, Hugo. Chamamos mais uma vez o Pablo. Bom, nessa questão de usar a neurociência, a neurotecnologia no quesito médico, é algo que não tem porquê, né, ir contra, né, debater contra. Mas eu vou tocar mais no ponto de usar essa tecnologia como consumo mesmo. Por exemplo, o Elon Musk, né, ele está tentando criar a Neuralink, que é basicamente um chip que você vai utilizar no cérebro e não é muito destinado para a saúde em si, é como uma nova tecnologia, tipo um celular. As pessoas vão colocar no cérebro e vão utilizar, sei lá, para acessar, para ter mais informações, acessar a internet sem necessariamente ter um celular ou coisa do tipo. E um ponto que eu queria falar dentro da Neuralink, do Elon Musk, é que ele está realizando testes com cobaias, né, com macacos, e desses testes, 100 desses macacos já morreram por causa dessa tecnologia. Então, no quesito de consumo, das pessoas utilizarem como é uma tecnologia nova no mercado, tão curiosas para saber, ainda é algo muito questionável, porque a tecnologia ela é muito nova e pode causar muitos prejuízos às pessoas que usam. E além do mais, o Hugo ele falou um pouco dessa questão de legislação, mas ainda assim é algo muito novo e as pessoas têm que ter muito cuidado em relação a como as empresas vão abordar de forma ética essa tecnologia. Se vai ter realmente todo um tipo aqueles termos de segurança do Facebook, que você vai lá ler e pronto, se vai estar lá escrito a gente não vai vazar seus dados. Porque, por exemplo, hoje em dia, seu celular escuta o que você fala, sem você querer. Se você fala de alguma coisa, pode ser que o Facebook mostre, ah, não, você quer um prato. Você falou que você está precisando de prato. Para alguém conversando, ah, o seu celular ouve e fala, ah, aqui é o prato, conjunto de prato que você comprar. Então, tem todo esse lado não ético, né, que você vai pegar as informações e mesmo que você não use pro mal, você fala assim, ah, essa pessoa ela tá pensando em comprar tal coisa, em fazer tal coisa. Daí você meio que vai dando sugestões para ela através de, tipo, a neurotecnologia, por exemplo, se ela acessa seus pensamentos, aí ela já manda pro celular, não, essa pessoa pensou em tal coisa. Imagina isso. Então, nesse quesito de privacidade, é algo que, por mais que tenha esses incentivos a ter legislações melhores, é algo que o governo também tem que estar muito de olho em relação a como criar legislações para manter a privacidade das pessoas e ser bem rigoroso, ter órgãos para vigiar e ver se essas empresas, como a da Neuralink, está utilizando de maneira correta os dados das pessoas, né? Não ficar vazando. Bom, é isso que eu queria falar. Ok, Pablo. Muito bem. Agora, invertendo o final, a gente chama agora o Matheus, né, para fazer a última fala da oposição. Concluindo a fala da oposição, nesse tema, a gente pode entrar na questão que é muito utópico ainda, você falar sobre a neurotecnologia inserida na vida das pessoas. Se ainda não tem legislações suficientes, ainda não tem lei suficiente, nem privacidade suficiente no século XXI. Portanto, é muito utópico você pensar que algo que é instalado em você não vai te causar prejuízos hoje, porque você tem vazamentos de dados, você tem leis, você tem, por exemplo, problemas como o da Neuralink, com macacos morrendo ainda com testes. Portanto, é muito ainda utópico você falar sobre esse tema. Então, é tipo, então, eu posso concluir a fala com, tipo, é muito utópico você falar sobre neurotecnologia atualmente, não, você não tem lei, você não tem legislação suficiente, você não tem privacidade suficiente. Portanto, eu concluo a fala da oposição com isso. Ok, Matheus, muito bem.
Concluindo então agora a fala e todo o debate, nós chamamos o Gustavo para a sua segunda fala. Certo. É, só como contra-argumento que o Pablo disse sobre o celular escutar o que a gente fala, isso não é verdade, o celular, até onde a gente sabe, ele não escuta o que a gente fala. Isso é a questão do algoritmo. Ele vai pegar o que você interessa, o que você tem interesse, e vai te mostrar porque o capitalismo é assim que funciona. Ele quer te vender as coisas que você tem interesse. Mas já que ele disse que o celular te escuta, alguma coisa assim, como a gente tinha dito sobre os neurodireitos, tem um direito à proteção contra o bem do algoritmo. Então, não vai ser mostrado coisas do seu interesse, não vai tentar te conduzir a fazer alguma coisa através do algoritmo. E sobre o que o Matheus falou, sobre a tecnologia, realmente é uma coisa muito utópica, mas assim como o celular era antigamente, a neurotecnologia ela vai evoluir. Se a gente falasse para uma pessoa 20 anos atrás que seria possível conversar com uma inteligência artificial e pedir para ela tocar uma música para você, a pessoa diria que era impossível. E hoje não é. A gente fala com a Alexa, pede para ela tocar uma música, pede para ela fazer uma coisa personalizada para a gente, ela sabe o que a gente gosta. Então, da mesma forma, não vai ser impossível ter uma tecnologia mais avançada através da neurotecnologia. Só para finalizar, a gente tem que ter, a gente não pode controlar o avanço da tecnologia e da neurotecnologia, mas a gente pode definir alguns limites éticos através desses neurodireitos. Ainda não existe nos direitos humanos, ainda não existe nada relacionado à neurotecnologia, mas conforme a tecnologia for avançando, pode ser implementado. E a gente tem que definir esses limites éticos para que a gente continue usando a tecnologia sem nenhum prejuízo à nossa privacidade, à nossa segurança. É isso. Muito bem, Gustavo. Ok. Bom, com isso, pessoal, a gente conclui todas as falas, né? O debate. Eu gostaria de saber agora, a gente faz uma pausa aqui na comissão. O organizador vai fazer a contagem dos pontos enquanto a júri se avalia. Eu queria saber se alguém do júri quer falar alguma coisa. Professor Flávio, Flávio. Eu gostaria de. Flávio? Agora eu. Quer falar alguma coisa? Pode, por favor? Gente, primeiro parabéns pelo tema. Vocês foram muito bem, tanto a afirmação quanto a oposição. É um tema difícil, mas eu vou te falar, é um tema necessário. O ano passado, eu já contei para vocês, eu tive Covid, fiquei incubado e tal. E durante o período de incubação, fiquei em coma, né? E eu recebi uma quantidade de sedativos muito grande a ponto de eu ficar inconsciente, ou seja, sem consciência. Isso era o que os médicos esperavam, só que não era isso que estava acontecendo comigo. Eu acordei inúmeras vezes e eu estava em outro lugar que não era exatamente o lugar onde eu estava na cama. Isso levou uma intriga muito grande quando eu acordei, porque os médicos ficaram perguntando, puxa vida, não, isso, por que ele fica assim? Por que ele briga tanto? Sabe? Ficou um argumentado no meu prontuário isso lá. Depois que eu voltei para o coma, que eu voltei para casa, eu fiquei muito inquieto com isso. Falei, puxa, o que aconteceu comigo de fato, com minha mente nesse período? Aí eu comecei a estudar um pouco sobre isso e acabei participando de um congresso chamado Congresso, era um congresso sul-americano Mente e Cérebro, está no YouTube. É um congresso de psiquiatras, neurocientistas. E eles falaram uma coisa que eu acho que tem a ver um pouco com o que vocês estão falando. Por exemplo, como nós, vou dar um exemplo no meu caso, e vocês, acham que a consciência está. A consciência está no seu cérebro. É mais ou menos assim que a gente pensa. A gente pensa que o cérebro produz a consciência. Fiquei surpreso de quando no congresso os cientistas falaram que não. O cérebro não produz consciência. Consciência usa o cérebro, mas eles não sabem onde ela está. Eu falei, como que você não pode saber onde está a consciência? E aí entra o testamento. Porque como que você vai lidar com esse tipo de coisa? O cérebro não produz essas coisas, ele usa. A consciência é o que te constitui, faz sua personalidade. O cérebro aloja ela. Inclusive, tem um exame que eles comprovaram que algumas pessoas, que as pessoas depois de mortas, elas têm um período elástico de consciência até onde eles puderam analisar pós-morte. É o que
que vocês chamariam, algumas religiões chamariam de alma, outras de espírito, outras de perispírito, outras de... Essa maconha foi muito... Sabe aquela coisa que não se explica? Então, lidar com o cérebro é algo muito, muito delicado, muito, muito incerto das possibilidades que podem acontecer. A questão do controle que vocês colocaram é real. Como Neuralink, por exemplo, tem questões éticas muito importantes. Pensar que pode realmente restituir o movimento de alguma área que perdeu, bacana. Mas se o contrário, tirar alguma coisa que você tem também, sabe? Então, assim, a afirmação diz que a neurotecnologia supera as questões ético-religiosas. Eu não tenho opinião sobre isso, porque eu falo assim, são vocês que debateram, trouxeram bons argumentos para que eu possa refletir. Mas será que nós, na sociedade, podemos superar as questões religiosas? Tem pessoas que acreditam hoje em dia que a religião, ela é, inclusive, está na Folha de São Paulo de ontem. 51% dos brasileiros ainda acreditam na existência de bruxas. Nós somos o país no mundo que mais acreditamos nessas coisas. Mais do que alguns países africanos, da qual essa ideia tem origem. Sabe? Então, assim, essas questões místico-religiosas nossas no Brasil são extremamente fortes. Será que essas coisas, a tecnologia está dissociada das questões religiosas? Será que a política está dissociada das questões religiosas? Entendeu? Nós vivemos um momento agora que as pessoas estão tomando decisões políticas baseadas na religião. Então, assim, eu acho que são só provocações para pensar, para vocês verem o quanto que é importante esse debate de vocês. É um debate que é muito sinistro e é muito sério. Vindo para cá, ouvindo no jornal da Band News, a nova comissão do novo governo vai instituir nos primeiros 100 dias um debate na Câmara sobre regulação, que tipo de regras precisa criar para mídias digitais, porque eles conseguiram entender, na Europa já conseguiu, nos Estados Unidos também, que a ausência de controle pode causar uma tragédia muito grande. E aí é onde nós entramos. Será que a ausência de controle disso também não vai causar uma grande tragédia? Uma grande cura, uma grande tragédia? De forma simples, eu só tenho que dizer que parabéns pelo tema de vocês, é super atual, o tema do futuro, do presente. Pessoal, então, vamos, agora a gente vai passar para o resultado do debate. A comissão organizadora já se reuniu, né, fizeram a conta, e vão anunciar para todos o resultado. Se vocês quiserem ler, ter um tempo de fala, quiser fazer alguma colocação, fiquem à vontade. Vocês estão com a palavra agora, beleza? A gente quer chamar primeiro as quatro pessoas que debateram, que bateram, Gustavo e Hugo. Cada um de um lado. Cada um lado, né? A gente vai falar dos resultados diretos e tal de pontos com toda a análise do júri. A equipe de afirmação ficou com 941 pontos. E a equipe de oposição com 900 pontos. Então a equipe de afirmação ganhou. Meus parabéns. Muito próximo. E o que a gente faz agora? É isso, gente. Parabéns. Muito bem. Alguém quer falar mais? Os debatedores? Quem falou, quem venceu? Os debatedores, se quiserem... Está aberto. Opiniões? Novamente a ética perdeu. Protesto. Faz um protesto, pode fazer. Deixa eu perguntar, oposição a vocês, né? Uhum.
Claro, fica lá na frente. Vocês acreditam, nessa proposição que vocês defenderam? Em partes, porque no quesito de saúde não tem muito como ir contra. Né? A ética, tipo, na questão de saúde, usar para o bem das pessoas que, tipo, sofreram algum acidente ou coisa do tipo, a ética supera a ética nesse sentido. Eu acho que mais no sentido de consumo é isso. Mas ele te deu um argumento interessantíssimo, que quem foi que falou? Você que falou que está morrendo algumas pessoas? Quem mas falou? Macacos, né? É, como eu falei. Morreram? Sem macacos. Vamos imaginar no regime nazista. Eles fizeram algumas coisas com pessoas dizendo que era em prol da ciência. Até onde vale mutilar pessoas em prol da ciência? Então você tinha um argumento bem forte aqui que eu acho que você poderia ter explorado bastante. Porque essa questão acho que é importante. É o caso dos cosméticos e os bichinhos, né? Os cosméticos e os bichinhos que muitas pessoas usavam para fazer testes em animais, domésticos, inclusive. Para você ter um melhor shampoo, ter... então assim, até onde é aceitável isso, né? Até onde é aceitável, quantos seres humanos vão ter que morrer para que a Neuralink consiga fazer um homem andar? Então assim, a gente faria isso, é um debate muito interessante, fala assim, tem a ver com utilitarismo, né? O utilitarismo que é evidente, quando você pensa o seguinte, se você está numa estrada, você é motorista de um ônibus, vocês todos, esse ônibus tem 40 pessoas, na descida perde o freio, vai descendo sem freio, lá na frente tem uma bifurcação, do lado de cá tem uma pessoa trabalhando no meio da estrada, do lado de cá tem 5 pessoas e do lado de cá tem um abismo. Você tem uma decisão a tomar, para que lado você iria? Isso te torna melhor do que quem escolheu assim? Ou de quem escolheu jogar o caminhão na mesa? Esse dilema, porque a gente começar a ver as coisas como um número, é um dilema utilitário. E a gente vê as coisas como quantidade. Então, quando você falou aquilo, eu pensei, caramba, vai derrubar, né? Porque vale a pena fazer um ser humano sofrer para descobrir a cura para outro? Tá? Você é médico. Tem um mendigo dormindo lá na porta, na recepção. Chegou alguém, né, uma criança, uma mãe, né, e digamos assim, uma senhora. Os três estão precisando de órgãos para viver naquela noite. Seria ético ou moral retirar os órgãos do mendigo? Essa é a questão da Neuralink. Entendeu? Eu acho que assim, por isso que eu falei que o debate é interessante, é um debate que vocês estão trazendo, que é um dilema bioético no momento mesmo, porque é o que eles vão fazer. É igual eu, o robô, é o que eles vão fazer, entendeu? Então assim, vocês serão médicos, e vocês, ou outras profissões que vocês tiverem, vocês vão ter esse mesmo debate. Então eu achei muito bacana o debate de vocês, saí com um monte de ideias na cabeça, né? Usaram argumentos muito bons, gostei muito da fala, da proposição. E no debate, uma diferença dessa de pontos é quase um empate técnico. Então, assim, é detalhe. Às vezes você pensa que o detalhe que vocês pegaram foi no argumento, às vezes nem foi, às vezes é o estilo, é a fala, entendeu? A maneira de você comunicar. Tem 5% de diferença. É, às vezes é a maneira de se comunicar, é uma. Não tem nada a ver com gaguejar ou estar nervoso, gente. Tem a ver com estilo mesmo, entende? Então, assim, de novo, surpreendente que vocês chegaram aqui. Parabéns para todos. Muito obrigado. Obrigado a todos que permaneçam, porque a gente não terminou ainda. Obrigado, professor Flávio. Mais alguém quer falar? Janine disse que ia fazer uma comunidade. Pode falar. Uma pessoa, mas vamos supor, por exemplo, da cura do câncer, que hoje em dia, acho que assim, já tem alguns estudos, né? Mas, por exemplo, estudos e, como que fala? Testes em pessoas que, tudo bem,
bem se elas se voluntariam e tudo, elas estão na condição da doença e precisam realmente dessa cura, né? E elas vão lá e tomam a medicação, ou tomam não sei como que é, né? Uhum. Mas ela infelizmente acaba não sobrevivendo, mas depois de um tempo, não só uma pessoa, mas o resto da população inteira, ou quem precisar daquele medicamento, ou daquela cura, consiga sobreviver. É um dilema ético, porque quando você fala uma pessoa, você não está falando necessariamente um exemplo de sua mãe, uhum, ou do seu irmão. Se essa uma pessoa for sua mãe, for seu irmão, talvez a maneira de você medir esse não importa, ou bem maior, vai ser diferente. Uhum. Essa ideia de que vamos sacrificar esse para salvar a todos, é uma ideia que vem muito do cristianismo mesmo. É. Né? Ah, Jesus morreu para salvar a todos. Mas alguém falou de alguma coisa dos argumentos do capitalismo. Foi o Gustavo. Eu falei, cara, como ele é audacioso, ele jogou a bola para cima. Porque assim, realmente, no capitalismo, vidas não significam muita coisa, não. Quantidade significa. Então, para eles, se nós vamos salvar... Assim, gente, vamos pensar assim, no vacina salvam vidas. Uhum. Nós sabemos disso. Mas a conta que é feita para isso é uma conta capitalista. Não é uma conta de... quem está sendo salvo. Nenhum presidente no mundo, de nenhum país, morreu de Covid. Nenhum presidente. Então, assim, essa questão é um dilema ético mesmo. Você fala assim, acho que... Por isso que testes tem que ter muita regulamentação, tem que ter discussão ética, filosófica, histórica. Eles fizeram, por exemplo, testes, inclusive ocasionou contaminação de sífilis enorme em negros nos Estados Unidos. Eles utilizavam quem? Pessoas negras de periferia e ex-escravizadas. Ou escravizados na época, inclusive. Então, quer dizer, eles não testaram isso nos nobres. Eles testaram isso com as pessoas pobres. Então, é com certeza a Neuralink, por exemplo, o Elon Musk não vai ser o primeiro a colocar o chip no cérebro dele. Né? Mas ele vai ser o primeiro a ver o que tem dentro do seu cérebro. E alguns países, inclusive, têm programas de... vamos dizer assim, de captar voluntários para participar desses testes. Um amigo que morou nos Estados Unidos, ele trabalhava lá, mas ele conseguia um extra sempre se colocando como voluntário para testes, não especificamente nesse caso, por exemplo, para testar um medicamento, testar uma vacina. E você recebe um dinheiro? Então, você observa que também existe uma questão social. Por que são essas pessoas? Muito bem está lembrado isso, professor Flávio. Por que são essas pessoas que vão servir para isso? Então, o que está tá acontecendo é o seguinte, elas estão usando a má condição social que elas vivem, né, para deixar isso bem claro. Não é ético, porque quem está fazendo esses testes são pessoas que fazem porque não tem um alimento. Às vezes não tem um dinheiro para comprar uma coisa necessária, se submetem a esses testes, né, para poder a partir daí sobreviver. Então, ou seja, se isso fosse uma coisa, vamos dizer assim, que não fosse perigosa, ou que não se soubesse, né? Não vou falar que é perigoso de antemão, mas é uma dúvida. Então, expor a dúvida a pessoa que está numa situação já de conflito social. Muito bem. Lembrando que esse debate, ele faz parte do conteúdo que nós estudamos, que é ética e legislação profissional, né? Dentro de um campo maior que ele entra a própria ética, a filosofia, as ciências humanas, e nesse caso também nós estamos abordando a tecnologia. Então, com isso, finalizo o debate. Um parabéns a todos e a todas, com uma salva de palmas.